Primeiro teste desse fogareiro, vamos ver. Não testei ele nem em casa. Bom, sai gás, ele sai. Ok, funciona. Titânio 55.
aqui um queijo fundido. Um pouco de bacon e salame. Isso aqui foi uma tentativa de reproduzir um bauru original que tem em São Paulo, que eu já não lembro o nome. Bom, é um lanche delicioso. Aí, Jairo, você que é metidão, metidão é o modo de dizer, tá, amigo? Você que é o nosso masterchef de cozinha, você e o Fukushima, quero ver fazer um lanchão monstro que nem esse. Paulinho do Aquaterra fez. Fica o desafio pra vocês materem. Lanchão no mato. Quero ver. Quero ver as coisas gourmets que vão aparecer. Diga-se passagem, isso aqui vai ser só o primeiro. Na verdade, vai ser o segundo. Tô planejando fazer algo mais elaborado, mas preciso passar mais tempo aqui contigo. Deixa o like aí na sofrência, compartilha esse vídeo e fica o desafio, lanchão no mato. Então vamos lá, qual que é o desafio? Desafio do lanchão, não é uma tag, ó, meu acampamento aqui. Não é uma tag, é só um desafio do lanchão. Para vocês que gostam de cozinhar no mato, que nem eu, que tô aqui passando um tempo, sozinho, curtindo a natureza, vai ficar o desafio. Em vez de fazer uma comida, quero ver um lanchão. O Paulinho junto com o Gabriel do Aquaterra já fizeram um lanchão, um x salada da hora. Eu num outro vídeo que eu vou deixar nos cards, fazendo um fogo diferente, fiz um misto quente. Agora eu fiz um lanchão seguindo o conceito do bauru, do Ponto Chique de São Paulo, que é um queijo fundido com roast beef. Só que eu fiz a minha variação, eu fiz um queijo fundido, coloquei, fritei um bacon,
um salaminho italiano e adicionei tomate, milho e ervilha. Esse foi num pão francês, que aqui se chama pão brasileiro. E fica o desafio, eu quero ver os caras montando um lanchão aí, tá? Você, Fukushima, que gosta muito de cozinhar, a galera topa muito. Lobo da Mata, que gosta também de sempre fazer um cafezinho. Regis, também quero ver. Você que gosta de fazer um cafezinho mateiro, quero ver fazer um lanchão assim, desse tipo, tá, galera? Vamos lá, vamos ver. Eu adoro lanche. Esse vídeo foi produzido antes dessa pandemia, antes desse estado de quarentena, tá ok? Mas eu tô editando ele agora e vou postar ele agora. Então o desafio do lanchão ainda tá de pé, mas eu quero ver isso depois que esse estado de pandemia passar. Nada de ficar se arriscando, tá ok? Nada de ficar colocando as pessoas em risco. Fique em casa. Se você pode ficar em casa, fique em casa, tá ok? Ah, mais uma coisa. Eu esqueci de falar, por um momento. Você também já fez o lanchão. Eu quero ver uma coisa diferente do que você já postou, hein? Quero um lanche totalmente novo. Beleza? Mas fiquem em casa. Deixa pra fazer o desafio depois que a quarentena passar, beleza? E só pra não se esquecer, Fukushima, eu não esqueci da sua tag do miojo, tá? Hoje eu ia fazer ela, mas o tempo tá complicado. Tá abrindo e fechando toda hora e eu tô num lugar que eu não posso fazer muito bem fogo. Mas eu não esqueci, tá, Fukushima? E é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Quero ver os lanchão aparecendo aí. Marca a gente no Instagram, Alan Cassius, tá? Vamos lá ver esses lanches que vocês vão aprontar. Deixe seu like, compartilhe o vídeo, examine tudo e retenha o que for bom.